Sinceramente, a preocupação da bancada que dá sustentabilidade ao prefeito quando se fala numa CPI. Tu sabe que vários argumentos, né? Dizem que está tudo legal e eu não sei por que essa preocupação de se criar uma comissão parlamentar de inquérito para que realmente investigue se as coisas estão correndo da forma que deveria. Se a gente parar para ver, não é só a questão das empresas, né, que foi feito um levantamento muito bem feito e a comunidade de Sobradinho tem que lhe agradecer, mano, pela coragem, pela inteligência, pela capacidade que você tem de atrás das coisas e representar realmente esse povo. O que você trouxe é verdade. O que você trouxe é verdade. Existe um processo, os processos de licitações feitos pela Prefeitura Municipal de Sobradinho são processos viciados. São processos viciados. Tem empresa fantástica, isso é verdade. E a CPI, esse documento que os vereadores trouxeram para cá, pode guardar para apresentar na CPI. Porque a CPI vai acontecer. A CPI vai ser instalada nessa casa. A gente precisa de 4 vereadores, a gente tem 4 vereadores para abrir essa CPI. Então a CPI vai ser aberta. E os processos que estão sendo iniciados, e a gente vai provar. Só um minuto, velho. Senhor presidente, a parte, só um minuto, velho. Deixa eu concluir e enriquecer o seu esforço. Vereador, você está interferindo na minha negociação. Só um minuto, você já pode olhar o que o senhor está entendendo? Presidente, eu tenho o senhor. Vai, meu Pereira. Ele não concedeu a parte ainda, senhor. E aí eu vou pensar na questão para respeitar o tempo do vereador da pergunta. Eu vou dar só para o senhor, da parte, deixa eu mais auxílio. A Prefeitura de Sobradinho são viciados. Pegue as empresas que têm contrato com a Prefeitura e todas essas empresas, elas financiaram, ajudaram na campanha do prefeito. Elas investiram na campanha do prefeito aqui em Sobradinho. Empresa não dá nada a ninguém, não. Empresa quer tirar o dele. Então, é por isso que esses processos, eles são viciados. Aí você pode parar, vamos observar, por exemplo, quem trazia o som aqui para Sobradinho? Maçom. Quem ganhou o processo de ação do som? Maçom. Quem fazia o processo de comunicação? Emerson. Quem ganhou? Então, todos os processos são viciados. São viciados. E a lei de licitação diz o seguinte, a lei 866, no artigo 3º, a licitação destinada a garantir a observância do princípio constitucional da dissonância, a seleção da proposta mais vantajosa para a administração e a promoção do desenvolvimento nacional sustentável, e será processada e julgada em estrita conformidade com os princípios básicos da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, da legalidade e da publicidade. Impessoalidade. Então, como é que as empresas vieram para cá? As pessoas vieram ajudar e as pessoas ganham a licitação. Então, porque é viciado. Então, o tempo é errado. E aí, não precisa se preocupar. A gente vai para a CPI. E lá na CPI, a gente sabe se o prefeito está correto ou está errado. Tem outro processo também, o saneamento. Se fizer uma CPI sobre o saneamento também, tem diversas irregularidades. Diversas irregularidades no saneamento sobre a Bíblia. Que o prefeito disse que é saneamento, não é saneamento. O saneamento apresenta vários princípios, principalmente a questão da estação de tratamento. É? A obra em pleno século XXI, o prefeito está jogando esgoto direto do rio. Existe irregularidade também. Pode-se fazer um CPI que vai comprovar irregularidade no saneamento. E outra questão também que tem irregularidade, 1,5 milhão que o vereador Valmir, o deputado Valmir só votou em Sobradinho. 1,5 milhão de emenda. Para fazer estrada. Fazer estrada para você também. Que estrada foi feita? Pronto, a estrada foi feita.
O melhor meio é isso, não. Pode fazer CPI que só está errado também. Então são diversas as irregularidades. Ao vereador, permito. Permito. Para que a vossa excelência, presidente, permito. A parte A com o nobre vereador Adilson Rodrigues Ribeiro. Eu, antes só conceder, por 3 minutos também, excelência. Ao sair de casa e adentrar nesse recinto, a cada dia, é sempre da vontade de discutir e debater o crescimento do nosso município. Mas o momento é de discussão de contratos, e aí tem um nobre vereador que atirou direto no outro, falando em gás, falando disso. Há 3 semanas fui abordado por um usuário do carro de Moldeares, fiz esse questionamento aqui nessa tribuna, trazendo os novos vereadores que não se tratam ligado ao governo, a olhar aquele transporte que leva os passeios da cidade vizinha, e tivemos dificuldades na vistoria desse carro. E aí essa CPI, que eu não gostaria de estar acontecendo nesse momento, não gostaria de estar partilhando determinadas CPIs, mas gostaria também, nobre vereador Adilson, esse transporte, a quem é vinculado, já que o gás foi mencionado, de quem é esse carro que trafega transportando paciente em Moldeares, sem farol, sem cinto de segurança e sem freio? Falta de respeito com a comunidade. E não era isso que eu gostaria de estar debatendo aqui. Gostaria de estar debatendo projeto de desenvolvimento, de assistência ao município, de assistência ao nosso povo, de tirar o povo cativo do contrato temporário e trazer assim de vez a definição da matriz econômica do nosso município. E aí, quando o nobre vereador fala em gás, fala nesse caminho outro, vamos colocar em pratos limpos os contratos de transportes do nosso município. Caminhão, carro-pipa. Quem é? Eu saí da minha casa sem querer usar essa tribuna para levar a respeito. Eu vi. Porque depois da picada na Jararaca, eu não aguento muita coisa, não, sabe? E aí, vereador, vem com boniteza querendo explodir aqui para cima do outro. Vamos ver o que é, nobre vereador Adilson. Vamos partir para isso? Se for partir para cima, vamos partir com a seriedade. De quem é, traz aí? Tem rico com quem? Vereador que ganha muito bem, como diz o vereador Gabriel Gomes de Farias. Eu, quando me propus a ser vereador representante do povo, foi para viabilizar a situação econômica do nosso município e a libertação do nosso povo, que é cativo a cada governo que entra com os contratos temporários. E isso tem que acabar. Esse legislativo tem que trabalhar virado para a situação, quando menciona a Vossa Excelência e quando menciona o nosso vereador Jacques Campuri. Então não temos que estar aqui apontando um erro do outro, não. Temos que caminhar para frente. Temos que buscar a viabilidade dos parques eólicos, na piscicultura, na agricultura familiar. É isso que o nosso município precisa. Aqui, nobre vereador, eu agradeço a Vossa Excelência a sua parte. Eu que agradeço, governo. E aí, o senhor tocou no ponto que a gente pode até questionar. Eu acho que o governador Gabriel não pode nem falar do passado, porque na outra gestão eles eram a maioria, na gestão, então eles que tinham a obrigação de abrir a CPI, né, e fazer oposição. E também, vereador Gabriel, o senhor, ou era vice-prefeito, ou era vereador, quando aconteceu o maior desvio de dinheiro da história do Salvador, que foi o Renato Ceará. O senhor sempre fez parte da gestão, o senhor nunca acabou de falar. Isso, então, o senhor sempre. Senhor Presidente,
presidente, eu quero agradecer em primeiro lugar. Eu acho que não para os vereadores, porque os vereadores deveriam saber, se não sabem, deveriam saber, mas para as pessoas que estão aqui presentes. CPI não está condenando ninguém, ninguém está condenado. CPI é um órgão de investigação para saber o que está acontecendo. Nós não condenamos ninguém aqui. E quando falei, falei de indícios de irregularidade. Não condenei ninguém. Não sei por que tanto medo. Não sei por que tanta rebeldia, já que os jovens vereadores disseram que tudo está perfeito, que tudo está com a licitude, que tudo foi feito dentro da legalidade. Ora, novos colegas, se assim foi e é, para que tanto medo? Para que tanta imprudência? Ninguém quer condenar ninguém aqui. Nós queremos saber do fato líquido e certo e real. Se não tiver irregularidade, estaremos dando um atestado de autoridade. Mas pelo medo e pela rebeldia, acredito que não está tudo corretamente, como falam os nobres colegas. Isso eu já vivi aqui em outro jantar logo. Trazia gente de Casa Nova, trazia do Salim. Olha, e deu o que deu, não conseguimos, mas depois encaminhamos e foi concretizado que a coisa era lá. Ninguém aqui tem o objetivo ou desejo de condenar ninguém, não. O que nós queremos é passar as coisas a limpo. Se os senhores contribuírem, nós podemos daqui uns dias estar dizendo à comunidade que não tinha irregularidade. Mas perder. Acredito que tem algo que não é tão reto. Acredito que tem algo que não é tão risco assim. E pode ter certeza, ninguém aqui tem o desejo de condenar pai de família, mãe de família. Aqui nós temos o desejo de que o nosso errado, o nosso recurso seja respeitado e que as pessoas de casa saibam disso. Muito obrigado, Paulo. Eu que agradeço, vereador, pela sua colocação. Não, vereador, o senhor permite uma parte? Não. Permite. Bom, presidente, o senhor me concede falar assim, pastor? Questão concedida, será que tudo bem, todo também? Nobre vereador Manuel, o que me deixa um pouco sem compreender